É isso aí, galera. Piscou, gravou já, rapaz. Fazer barulho. Tenho. Pegar um adesivo pra você aqui. João da XJ. Aí, ó, João da XJ, galera, ó. Cara aqui, ó. Dá um salve pra ele lá, se inscreve lá no canal do cara. Tanto papel, velho. Deixa eu ver se eu tenho, não. Tá no celular. Ô, acabou meus adesivos, velho. Ô, vou ficar te devendo, cara. Comenta lá, que eu comento no meu lá. Beleza. Acabou o adesivo. Acabou o adesivo. Valeu. Acabou assim, não acelera não. Eu falei, fiz assim, beleza. O segurança falou pra mim assim, não acelera não. Eu fiz assim, beleza. Não acelera não, conheço. Dá lá pra ele. Depois eu te dou outro. Ah, essa porra. Achei um perdido lá. Ô, velho, valeu? Você é da onde? sou de Londrina. Londrina, eu tô sempre lá. Qualquer nós se encontra por aí, eu tô sempre lá. Os caras tá indo. Vamos. Ó o Pedrinho aí, dá um tchau aí, Pedrinho.
não vai? O Wellington e o Barro tem mais uma, tô tomando pra ir embora também. Ah, então nós vai. Depois vocês vai devagar, nós aqui mesmo. Ou você para ou você sai daqui. Toma agora. Beleza? Certo? Não, aqui fora não pode, que a polícia prende. Ela não corta isso aqui. Você viu se o meu primo já saiu? Cadê o povo? Cadê meu primo? Tá lá pra trás, hein? Ai, meu Deus do céu. Que vai nessa aqui? É. Tem que chamar ele lá. Parar o vídeo aqui, beleza, galera?